Galera, hoje estamos com um jogo chamado Make Team Meme, que teremos que criar nossos memes incríveis. Tá todo mundo aqui com a criatividade a mil, tá? Então vamos lá, galera. Vou começar o jogo aqui, tá? Eu, Léo, Amanda e a Mucase. E a Mucase, que é importante aqui, não menos importante. Tá? Ó, tem um meme aqui. Pera aí, calma aí, eu tenho um meme muito bom já. Sim, sim, galera, vamos lá, começar o primeiro meme. Como assim o JVD que fez merda? Oxe, Léo, tudo errado. Pera aí, eita, eita, ali já fiz merda ali no meme. Como assim a Mucase fez merda? Meu irmão, o que você contou, JV? Não, você contou? Pipocou o meme. Pipoquei o meme, foi mal, galera. Pipoquei o meme de vocês. O que contou? Meu Deus do céu. Desculpa acabar com o meme de vocês, galera. Vou botar uma nota pra cima. Vou botar a nota pra cima aqui. Eu botei também, fiquei triste. Eu não botei nada, esqueci. Ô, Mara, meu Deus do céu. Vamos lá, próximo meme. Monkey soltando explosão do JV no Twitter depois de brigar na cara. Meme bom. O próximo. Vamos lá. Notificação. Que não foi sua. Aparece. É, foi ok. Tá, agora... É minha também. Vamos lá pro último meme agora. Todo mundo votou? Falta alguém votar? Boa. Vamos lá, último meme. O que sabe fazer já do cobblestone? E por que tem obsidiana aqui? Esse daí eu ri de falsidade, porque eu não entendi nada. O cara não estuda Minecraft, né, mano? Não, isso foi o cara meu, tá? Tem ensino superior e não sabe Minecraft, né, velho? Complicado, né, mano? Obrigada aí, galera. Próxima rodada. E aí, não dá pra nem pra ver as pontas, é? Vai não. O meu tá pronto. Meu trabalho de escolher quem tá feito. Só enviar. Só os intelectuais. Ó, intelectuais, meu. Vídeo também, o que esse vídeo? Eu tô com direto 6 horas. Gente, não gostei. Cara. Esse burrão aí é. Eu não curti. Foi sincero. A Mara não quer gravar hoje. Ei! Que isso, velho? Entendi. Eu tô sério. Ô, triste aí. Vota aí, cara, pra passar o meme aqui. Eu votei, já votei. Eu tô achando que é feliz. Quem não votou? Fui eu. Vamos lá, JV e Mukei, os primeiros 15 minutos de gravar. Sim. Ei, não entendi. Eu não entendi. E eu sou a causa automática. Tá bom, Vini. Pronto, bota aí, galera. Bota aí. Vota, mano! Já voltei, pô. O que aconteceu comigo esses dias? O quê? Eu, tipo assim, antes de dormir, eu passo creme no rosto, né? Ácido. E também escovo o dente. Aí eu botei o ácido na pasta de dente e o creme no rosto. Beleza. Que delícia, meu. Votaram todo mundo, né? Pulei. Eu já votei, pô. Alguém não votou. Alguém parece que não votou. Mas tudo bem, próximo mesmo. Trollar a mão. Isso aí é. Mas não dá um meh. É, isso aí faltou. Não dá um Cara, esse negócio aí tá mais pra João apertando os dois botões ao mesmo tempo. É, não. Era essa a ideia. Ai, esse meme foi bom, baixa. Vamos pro próximo, galera. Mandei o meu pra entregue, aos olhos do senhor. Não, o meu não tá enviando! Ah! Em 5 segundos ele vai. Eu não sei se ele vai. Ele tá travado aqui. É. Vamos então, olha pra apresentar os memes. Vamos lá. Mario, depois de ser focada pelo Latino Brawl, perdeu todas as vidas. Pior que o boneco do Roblox, ela é assim, né? É verdade! Não tô entendendo. Não sei, né? Vamos lá, um vídeo pra copiar. Write it down. Copia, anota aí. Não entendi também, não. Não entendi. Então, meme buddy, porque eu dei no passado sem querer e nem foi tão bom. Valorizar o meme. Precisava. Cuspi mesmo. Ainda bem que eu peguei, então. É a carinha desse Bob Esponja. Já também roubando sem ninguém perceber. A carinha dele é muito boa. Isso foi bom. Né, galera? Eu no meu! O meu não foi, hein? Ah, o meu não foi. Já não tinha ponto. Tá devendo já, mano. Vamos lá, próxima dada. Tá entregue. Vamos lá, a Amanda já tá vendo acordando 4 horas da manhã. Não. Alfonso e Berenice. Alfonso e Léo. Não, opa. Não.
Caraca, mano, foi mal. Alfonso e Léo hoje já brincando. Ele roubando Alfonso, amor. É, acontece. Alfonso, às vezes, quando o Léo tá aqui em casa, dorme aqui no sofá, Alfonso vai lá dormir com ele. Pois é, realmente é problemático esse pessoal. Ah, maluco. Vamos lá. Inscritos. Mundial. Desenterraram o baú, isso aí. Nossa. Ei, por isso que é 3 minutos atrás, né? Desenterraram longe, que até eu entendi. E aí, Amanda, bora ver isso aí. Tô entendendo. Eu fiz um negócio de qualidade e salvei críticas. Cadê os elogios? Uau, ele vai dizer as minhas palavras. Isso, okay. Vamos que isso. Isso foi Monkeys. Ô, amor, eu vou dar member pra você, tá, amor? Valeu, amigo. Que você se esforçou, tá? Obrigado. Você sabia que é um... Vê ela falando com essa bebê falando, é o bebê. Exatamente. Casa Monkeys, um achando de amor. Não entendi. Vocês votam aí. Não falou, não entendi, não foi tudo. Você, né, brother? Vocês têm que votar aí, galera. Importa então, eu votei, cada um. Eu votei. Falta tu votar, quer ver? Não, que era meu. Ah, entendi. Vamos pro próximo. Calma. Caraca, a Amanda tá farmando ponto, hein? Oxe, muito obrigada, viu? O Léo tá desfarmando os pontos dele. Me boicotaram, velho. Travaram eu. Tá entregue. Tá entregue. A obra de arte foi enviada. Eu não sei. Deixa eu desejar. Aí acabou, família. Lembra da época que a Amanda citava todos os memes, tá ligado? A Amanda fazia memes de qualidade aqui. Eu peço misericórdia. Uma loja cara na internet. Amanda. É, foi boa. Cara, esse meme, quando vem, cara, é ponto garantido, porque você precisa botar pouco aí. Vamos lá. Eu não sei o que escrever, não deu tempo! Por que eu achei graça disso, cara? Acho que é a cara do Bob Esponja. Eu mereço a misericórdia! JV recebe um jogo pra jogar em live. Isolation. Isso foi meu everybody. Não gostei. Muito bom, Léo, muito bom. Não gostei. Você gostou? Vamos lá. Próximo meme. Carbonara Jola. Deixa eu entrar. Ainda meme foi não entendi. Tá ligado? É sempre eu não entendi, tá ligado? Quando é comigo. E agora é o resultado final, né, galera? Quem ganhou? Não acredito! Quem ganhou? Ele tava em último! Cara. Não vou. Eu ganhei! Como, mano? Eu tô até escolhendo pro meme do Bob Esponja lá agora. Já tá meio avançando o game de evento. Ele morreu. O que ele fez de bom, ó? Ele mal recebeu o meme buddy. Desgraçado, ó. Ei, que isso? Seu amigo. Que migazinho, viu? Que migazinho. Você deu mal o meme buddy. Galera, espero que tenha gostado, deixe seu like aí embaixo no canal. Valeu, galera, beijo, até mais. Fui.